Salve, salve todos os santos e santas, sejam bem-vindos a mais uma videoaula do Clube do Proteus. Eu sou o Emanuel Bezerra e vamos dar prosseguimento ao nosso curso. Essa será a última aula do nosso curso de ADVPL básico, então pensei em fazer essa aula dividida em duas partes, tá? Na primeira parte eu vou fazer a manutenção desse sisteminha da gente, não é? Até aqui a gente viu como inserir informações. E aí, nessa primeira parte dessa última aula, eu vou fazer o quê? Eu vou fazer a opção de selecionar uma daquelas informações do nosso banco de dados lá, daquelas pessoas inseridas anteriormente, tá? A gente escolhe uma delas para fazer o quê? Ou alterar ou excluir essa informação do sistema. E aí, eu vou dar uma pincelada rápida nas três opções, porém, eu só vou desenvolver uma. Por causa do tempo da gente, eu não preciso desenvolver as três, eu vou mostrar como seriam as outras duas e aí vocês tentam, se tiver algum problema, aposta que aí eu dou o exemplo, eu mostro o que é que tem que ser feito. Mas, basicamente, a gente só precisa mostrar uma, né? Até porque não vai ficar tão repetitivo e tal, pá. Beleza? Então, a segunda parte, a gente vai fazer um MS NuGet Dados, que foi solicitado aí numa aula anterior, não lembro mais em qual. E aí a gente vai fazer um exemplozinho, eu vou criar um pedido de venda, né? Vou usar uma tabela padrão do sistema, C5 C9, a C5 vai ser o cabeçalho, C5 C6, a C5 eu vou mostrar um cabeçalho, e a C6 vai ser as opções embaixo, né? Do nosso MS NuGet Dados. E aí eu vou mostrar a simulação na segunda metade dessa aula, beleza? Então vamos correr aqui, e o tempo é curto. Eu peguei um fonte meu que eu tinha, não sei de que projeto era, nem lembro mais. A gente vai dar uma editada nele aqui rápido, né? O que é que eu pretendo fazer com ele? A função de escolha de pessoas, certo? E aqui eu vou chamar a minha função, ela vai ser o user function get pessoa, tá? Então, ela vai ser uma pessoa física, jurídica, ou eu posso exibir todos no meu MS Select, tá? E aí eu vou ter alguns campos que eu vou manipular aqui esse cara. Eu vou mostrar a filial, que é o meu Z19 filial, Z19 código, que é o código da pessoa. Não precisa dizer mais nada, né? Eu tenho que dar uma filada no banco para saber quais são. Nome, tá? Deixa eu pegar aqui nome, é outro. Aí a gente tem a opção do aniversário. O que é que eu tô fazendo aqui, pessoal? Tô criando um array de campos para mim, MS Select, eu acho que eu já mostrei isso em algum momento, então não vou estar explicando muito, mas é exatamente isso que eu estou criando. Aqui eu vou passar o CPF ou o CNPJ, eu chamado CGC, e aqui dias, que eu não sei para que foi que eu criei isso aqui, não lembro mais, porém, eu vou manter a opção aí do dia, dos dias, tá? E aí eu terminei de criar o meu array, que é como vai aparecer na minha tela do MS Select os meus campos. Então vão aparecer exatamente assim. Eu preciso agora criar uma estrutura para dizer o tipo e o tamanho de cada informaçãozinha dessa, tá? Então aqui eu tenho a 19, ela segue o padrão. O meu microsiga, o padrão ainda é filial com o tamanho 2, tá? Provavelmente nesse projeto aí eu usei eu peguei uma empresa que tinha já um padrão novo do microsiga, que ele recebe a chave, ele recebe todinha já no campo filial, empresa, tudinho já. Então o tamanho lá era outro. O meu código aqui, ele tem tamanho 6, tá? No 19 código. O meu nome, ele tem tamanho 40. Então eu tenho que colocar exatamente o tamanho certo. Meu aniversário, ele é um vachado de tamanho 8, porém aqui ele vai ser uma data. E o tamanho da data é 8. Campo D, tamanho 8. CGC.
CGC tem tamanho 14 e é um caractere tamanho 14. Por último, dias, que é um caractere de tamanho 1. Então aqui eu já criei a minha estrutura. Aqui eu tenho uma chave, tá? Na minha tabela temporária tem uma chave. E a chave é só filial e código. Pronto. Então é exatamente isso que eu vou fazer aqui. Criar a minha chave de busca. Meu índice, né? Filial e código. Pronto. Aqui eu sigo a minha vida, não preciso de nada disso. Não sei exatamente o que é que esse cara fazia antes, tá? Mas ele também não me interessa mais. Aqui eu não preciso de nada disso, nem disso. É, rapidinho, aqui eu preciso desse cara daqui embaixo. Isso aqui também não, isso aqui também não. É, eu posso fazer o seguinte: L busca. Posso atribuir a esse cara. O que eu vou fazer? Eu vou popular o meu array, tá? Então, esse cara aqui inicialmente. Receber um falso, inicializar essa variável como falso, e aí se esse cara der falso, retorne alert. Deu um alert aqui sem informação na base de dados. Perfumaria totalmente com vocês, tá, pessoal? E aí eu já tô fora. Caso contrário, eu vou lá e monto a minha telinha de manutenção de pessoas, tá? Essa aqui é uma telinha que eu já fiz alguma edição nela. Ó, BNT1. Pode ser aqui Alter e Delete. Beleza? Altera e deleta. Esse cara vai ter 420? Não, vai ter 320. Depois a gente vê lá como é que vai ser a história aqui, tá? E aqui, em vez de ser confirma, eu vou chamar de altera. São duas funções, uma para alterar, a outra para deletar. Tá aqui meu filtro. Até o momento a gente está seguindo bem a coisa, tá? Tá seguindo bem, tá seguindo bem. Aqui eu vou chegar na minha marca. Meu filtro é o seguinte: eu vou filtrar por esse cara daqui, ó, pessoa física ou jurídica. Se for um é física, se for dois é jurídica. Então, eu marcar lá, eu vou estar aqui, ó. Se esse cara for um, se filtro. É esse cara daqui, eu acho. Eu não coloquei ele aqui não, né? O tipo foi ignorado. Filial, código, nome, aniversário, CGC, dias e tipo pessoa. Eu criei ele depois, provavelmente. Ele tá pegando esse cara, é o
mesmo da. Como eu criei ele com o mesmo nome na minha tabela temporária, então é só substituir aqui por esse cara que esse aqui é. Pessoa for igual a F, pessoa for J. E aqui todo mundo, pessoa diferente de vazio. Tá bom? Então esse aqui eu estou passando um filtro que eu quero filtrar só as pessoas físicas ou só as pessoas jurídicas ou todo mundo. Então é parecido com aquele meu MS Select, aquele a minha máscara lá, né? É uma coisinha parecida com aquela, tá? Mas fica bom aí porque você já aprendeu uma coisinha nova. Aqui é na minha marca, tá? Se eu marcar um, eu quero que ele desmarque todos os outros, porque senão o meu MS Select vai ficar igual um combo box. Eu não quero um combo box, eu quero como se fosse um rádio button. Eu só posso selecionar uma pessoa por vez, porque eu vou deletar aquele cara ou eu vou alterar aquele cara. Se eu fosse fazer funções separadas, aí não, eu poderia marcar muitos de uma só vez e deletar todo mundo, né? Na opção do delete, eu poderia selecionar uma porrada e deletar todo mundo. Aí eu não precisaria dessa condição aqui do key no meu marca, tá? Que aí eu poderia selecionar vários. Mas aqui não, aqui eu quero garantir que eu só posso escolher um. Então eu vou manipular esse marca meu. Tá? Eu acho que eu devo ter feito marca padrão já em algum outro exemplo aí que eu dei a vocês. Mas se não, postem aí que a gente muda essa opção de marca, tá? Como o tempo da gente é um pouquinho curto, eu vou partir direto para o meu. Para o meu esqueminha aqui. Ok? Então quem que é aquele cara? É o meu código, nome, aniversário. Essa é a chave, né? Ele tá pegando a chave ali, que é só filial e código. Então 19 filial. E os 19. Só preciso disso. E aí eu estou passando dentro, passo chamando uma função marca todos. Eu estou passando a minha chave e estou passando o código. Vamos ver o que essa função faz lá embaixo. Eu estou só nas pressas aqui. Esse cara recebe a chave, passei lá em cima, e recebe a tag não sei o que mais lá. Beleza. Essa tag não me importa. Vou lá pro comecinho dela. Se aí eu vou ter que chamar o código. Estou indo lá no começo da minha tabela. Se esse cara daqui foi igual ao que eu passei, eu dou um reclock nesse cara passando falso, ou seja, eu vou alterar a minha tabela temporária. Eu vou dizer que o marca dele vai ser igual a vazio. E aí eu vou passar para todo mundo assim. Depois eu vou dar um debug top novamente e vou dizer: se você achar essa chave, certo, pegue o marca e grave. Então eu limpo a minha tabela primeiro, porque na verdade aqui. Não sei porque antes eu tinha outra opção, tá? E aí eu precisaria fazer dessa forma. Só que desse jeito que tá, talvez eu não precise estar passando essa chave. Ou se eu deixar, vai ter algum problema. Acho que não vai ter problema, não. Vai ficar assim mesmo. O que interessa pra gente aqui é essa popula temp. Essa popula temp eu não preciso de parâmetro nenhum. Tá? Eu não preciso de parâmetros, nem de variáveis, nada disso. Eu vou dar um select aqui. Eu não sei se eu tenho select aqui ou algum pra gente usar. Eu não me recordo em algum desses fontes da gente que eu posso usar como exemplo do que eu quero. Aqui um exemplo aqui alto, aqui na aula 5 não deu. Tenho.
esse cara daqui, ó. Demelziária. Veículo top, fecha. É, pessoal, aqui a DVPL, eu já disse a vocês, tá? É assim. É assim que a gente faz. A gente sempre usa outros fontes. E nesses outros fontes é que a gente realmente consegue o objetivo que a gente tava tentando antes. Tem que ter um fonte desse. Aqui eu não vou dar, às vezes, select todo mundo, coisa nenhuma. Então, enquanto esse cara, tô dando um get alias aí nele. Se esse cara for vazio, eu retorno zero. Lembra da história lá? Retornar true ou falso. Caso contrário, eu vou meter mola nele e vou retornar true. Pronto. Só tenho duas opções. Esse cara eu vou dar um select em todo mundo. Onde? Na ZZ9, que é a minha tabela, tá? Quando não tiver deletado. Pronto. Beleza, só isso mesmo. E daí? E daí é o seguinte. Eu vou preencher as informações do meu banco. Aqui, ó. 19. Deveria ser o primeiro, deveria ser a filial, né? Filial. Código. Nome. Aniversário. CGC. E por último, pessoas. Tá? Aqui eu tô preenchendo esse meu tabela temporária. TMP6 é que eu tô dando replace nela. Com as informações do meu select aqui que eu só vejo nesse alias. Então estão aqui os meus alias, tá? Deu um select. O pessoal pode estar achando, gente, mas é o mesmo nome, mesma variável, tudinho. É porque eu criei a minha tabela temporária com os campos, tem o mesmo nome da minha tabela real, tá? Você for lá em cima, você vai ver. Eu criei a estrutura dela aqui, ó. E eu chamei o mesmo nome. Mas poderia ter botado só underline filial, underline código, underline nome. Aí lá embaixo seria aqui. Underline pessoa, underline código, underline nome, entendeu? Seria somente essa a diferença. Quebra aqui. Pessoa, dias. E tem um detalhe, pessoal, que eu vou ter que passar para vocês, que é o seguinte. Esse aniversário aqui eu vou ter que converter, tá? Porque eu pego do banco em string. Tá vendo aqui, ó? Ele vem um string no formato americano. Porém, a minha tabela temporária não é um string esse campo aniversário. É um tipo data. É o mesmo tipo de proteína. D de tamanho 8. Então eu tenho que converter de string para data. Qual a pessoazinha que faz string americana para data? S to D. Muito bem. Ela vai pegar esse string que vem de lá do banco, vai converter para data. Quando eu for preencher aqui, ele vai dar o replace bonitinho. Se eu não fizer isso, ele dá um erro, tá? Como eu não estou a fim de ter erro no momento, eu já estou dando um estouro aqui. Eu estou tratando. Aqui, ó, esse comando aqui, db select e o db close, ele vai fechar esse meu alias que eu acabei de criar aqui, ó. Como eu só preciso dele para preencher essa minha tabela, tá? Então
ele é suficiente para isso. Só que tem um detalhe, né? Que o Elcio, eu vou ter que dar um olho aqui, né? Enquanto não for o final de arquivo. Enquanto não for final de arquivo, né? Também quero dar um DBGO top aqui. Ele pro início da minha query que eu peguei. Ele pegar a próxima informação e aqui eu fecho o meu do. Enquanto não for o final de arquivo, vá para o começo do que você recuperou aqui nesse top aqui da vida com essa query. Vá para o começo dele, da minha tabelinha, da minha. Isso aqui também é uma tabela temporária, tá? Ele cria um alias temporário. Então, se ela tiver vazia, ou seja, se for começo e final de arquivo, retorne F, tá vazio. Caso contrário, deu um gol top, ou seja, no que você trouxe daqui, vai para a primeira informação, e enquanto não chegar no final, preencha a minha tabela temporária. Tum, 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 que tá lá. Quando terminar, né? Quando você terminar, dê um end do aqui e retorna true. Pronto, só isso. Só isso que você vai fazer. Fecha o alias. Acabou-se. Esse popula tempo vai servir para isso. Beleza? Com isso, a gente já fez quase tudo. A última coisa que está faltando aqui é a parte da seleção ou da deleção do cara, no caso. Então é essas informações aqui que eu tenho que jogar ali na minha tabela temporária. Então vou ter que criar duas funções aqui. Na verdade, só preciso uma. Em vez de eu criar duas, eu vou criar só uma. Confirme 1 ou confirme 2. Por que, Manuel? Porque o Manuel está com preguiça. Vou criar apenas uma função. Quem vai controlar se é uma alteração ou uma deleção é o 1 ou 2. Em vez de eu criar duas funções iguais, só que uma altera e outra deleta. NOPC. Return. Tá? Então, eu vou fazer o seguinte: eu vou dar um DB select area na minha TMP6 DBGO top nela. Enquanto não for final de arquivo, enddo. Próximo, DB skip. Essa função aqui altera ou deleta a informação selecionada. Pronto. Enquanto não for final de arquivo, faça. O que que acontece? Eu tenho o campo marca. E esse campo ele é recebido aqui, ó. Como eu só posso marcar um, então quando esse cara daqui for diferente de vazio, ou seja, selecionei esse cara, é o meu cara selecionado, beleza? Aí eu vou fazer a minha informação. Se esse cara for diferente de vazio, na verdade é melhor fazer assim.
Calma aí. Esse cara não for vazio, end if. Pronto. Escolhi. Agora, se esse cara for 1, é porque é uma alteração. Else, só vai ter essa segunda opção mesmo. Acabou o nosso 25 minutos, então vou ter que encerrar o quanto antes aqui, tá? Então, esse, se for 1, é uma alteração. Caso contrário, eu estou deletando. Se for uma alteração, né, o que é que eu vou fazer aqui? Eu teria que exibir na minha tela as informações que eu estou alterando. Eu vou pegar meu campo aqui, ó. Vou pegar a minha tela inicial, aquela primeira que a gente criou na aula 5. Cadê ela aqui? Eu posso fazer isso aqui. E ele vai exibir exatamente esse cara pra gente, tá? Vou pegar essa tela de novo aqui. Ok. Essa é uma forma rápida de fazer, tá? Teriam outras opções. Mas eu quero fazer assim. Aula 8 aqui, ó. Se for uma alteração, me mostre a tela novamente. Aqui no final. Alterar, beleza? O código você não vai poder mais mexer, ele vai estar com true aqui. O tipo de pessoa você não vai poder mais mexer, eu vou meter um true aqui. CPF ou CNPJ, é tudo bem. Aí eu vou ter que dizer o que é que eu vou alterar dessa pessoa, tá? Então eu posso alterar assim todo o resto, eu só não posso alterar o código dele no sistema. Que aí eu tô mexendo no Proteus. Aí é bronca mexer nisso, tá? O código eu não posso, não. Todo o resto eu posso, tá? E aí eu vou inicializar minhas variáveis. Eu tenho a máscara, né? Também eu tenho que copiar essa função de máscara, tá? Aqui estaria no meu fonte 5. Eu tenho que copiar ela todinha. Beleza? Isso aqui é outro projeto, tem nada a ver com a gente. Eu vou jogar essa funçãozinha de atualização do CP, da máscara do CPF ali embaixo, beleza? E aí é o seguinte, todos esses campos aqui, ó, que eu tenho aqui no meu combo, tá vendo aqui o código da tabela, o código do CGC, o nome, aniversário, tudo isso aqui, inclusive esse, todos esses caras aqui, ó, aí eles vão estar aqui, ó, que eu não preciso dar set coisíssima nenhuma. Deixa aí, melhor. Então, mas o que eu tenho que saber é o seguinte: aqui é o código da minha tabela, aqui é o meu CGC, aqui é o nome, aqui é o aniversário, aqui é aquela combozinha para dizer se ele é física ou jurídica. Tá faltando mais alguma informação? Filial, código, nome, aniversário, física ou jurídica, CGC e dias. Dias não aparece lá mesmo, então. Só precisa do código, nome, aniversário, CGC e pronto. Tá? E é exatamente esse cara que eu pego aqui, ó. Aqui, porque se estourar essa aula eu vou criar outra ainda. Aí
A última vai ser o MS. Na outra aula eu faço uma aula extra e crio o nosso MS Exec. Pensei em fazer tudo nessa daqui, mas tô vendo que vai ficar um pouquinho complicado. O que é que eu tô fazendo, pessoal? Tô pegando as informações da minha tabela temporária e estou exibindo aqui. Então tem aqui, ó, tabela, nome, esse cara aqui é o nome, CGC tá aqui, NIDA. Ah, vai ter que converter de volta não, a tabela temporária ela já tá no padrão de data. E esse meu campo aqui é uma data. Quando eu inicializar ele a primeira vez aqui, ele já vai receber a data, então ele já vai ser tipo data esse denível. Então não vou precisar me preocupar com isso. Os outros são caracteres, então show de bola. E aqui por último aqui, esse cara aqui é o combo, né? É o pessoa. Então esse combo aqui é o pessoa. Outra coisa que eu tenho que fazer aqui que eu esqueci é que como eu estou criando a tela de novo lá na chamada em tempo real, na hora do da pancada, eu vou ter que criar o meu array list também, tá? Vou criar o meu array list porque ele vai precisar, senão ele vai dar um pipoca aqui. Então recriei a tela todinha do zero, certo? Beleza? Recriei a tela todinha do zero. Inicializei as variáveis todinho. Lá na minha tela vinha tudo vazio, ó. Se eu pegar a minha tela original, ele tem tudo, tá tudo vazio. Espaço de 14, de 6, de 40, C2D de vazio. Esse cara não vinha com nada pro cara escolher na hora, mas agora ele já vem. E aí eu chamo a tela. E aqui eu tô fazendo a mesma coisa. O que é que essa tela tem de diferente? Eu não tenho mais esses botões INC e blá blá blá, não. Tá? Esse botão de cima aqui ele vai voar no pau. Eu só vou precisar do 2, que eu vou chamar de OK novamente. Quando eu disser OK novamente, eu vou ter uma função confirm 2. E essa função confirm 2 eu não preciso passar nada. Não, vou passar assim. E grava OK. Passa na filial, tá. E o meu gravo OK. Beleza? Na verdade, o que eu vou fazer? Eu vou ser mais inteligente. Eu já tenho uma função aqui. É, exatamente. Vou pegar o padrão da gente. A função era aula 0702, quando eu fazia o insert, né? Eu vou criar a aula 08. Zero um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. A de alteração, beleza? E aí eu vou chegar no meu folder aqui, ó. Eu tinha esses inserts da vida, tem um reclock aqui, ó. Beleza? Eu vou pegar esse cara e vou criar um folder pra mim de reclock também. Vou abrir um novo aqui, Ctrl V. Esse cara vai se chamar, não preciso mais de você. Esse cara vai se chamar aula 08 blá blá blá. Esse não preciso mais. Esse não preciso mais. Esse novo aqui eu vou tirar esse U da frente. Estou passando as mesmas variáveis que eu recebia lá. Estou fazendo a mesma coisa aqui, só que eu não vou precisar colocar filial, porque eu estou alterando, nisso eu não mexo. Eu não vou precisar mudar o código, porque eu estou alterando, nisso eu não mexo. E aqui eu dou um reclock F. Então o próprio Proteus vai achar esse meu... Ah tá, desculpa. Aí aqui eu vou dar um DB Select, na Z9 eu vou dar um C. 19
DDSeek. Ou seja, acha pra mim. Essas opções aqui, por favor. Se eu achar esse cara, a minha filial mais o meu código, eu posso alterar esse cara. E aqui eu dou um end if. Eu só altero quem eu achar. Essa é a diferença do alterar para o incluir. É um F aqui, ó. Certo? E aqui eu tenho que dar um seek. Esse comando aqui ele procura dentro do meu ADVPL a chave que eu passar. A chave dessa tabela é filial e código. Eu já peguei ela aqui e mostrei. Se você for lá no, na tua tabela de índices do Proteus, ó, filial e código, tá? Hackney delete eu não preciso passar. Aqui, filial e código. Então, mas quem é minha filial aqui? Não é o X filial, né? Eu preciso passar a filial também. Ah, então ele vem aqui, ó. X filial vai ser meu C fio aux. Pronto. Ponto igual 19. Aqui no nosso caso aqui ele vai estar vazio mesmo, então. Mas beleza. Isso não impede a gente. E, no caso de uma filial que não seja vazio, porque nossa tabela é compartilhada, mas se fosse uma tabela exclusiva, isso aqui ia vir preenchido. 01, 02, 03. Mas enfim. Essa mudança ocorre aqui. Tá? E lá no meu. Novo, tá aqui meu hack lock, filial e código. Pronto. Quando eu achar esse cara, ele vai alterar o que? Tipo de pessoa, se eu mudei o tipo, mudei o CGC, mudei o nome, mudei o aniversário, qualquer coisa desse tipo. Então ele vai fazer isso. E aqueles que estavam vazios agora, eles vão receber o 1, ó. Todos os que estavam vazios lá, que a gente tem alguns, se eu escolher esse cara, a partir de agora, se eu pegar um desses dois aqui, ele vai receber o 1, porque eu tô alterando. Eu não vou criar uma nova formação, vou alterar a que já existe, tá? Ok, pessoal, eu disse a vocês que não iria mostrar todas as formas de fazer alteração ou delete, só ia mostrar como fazer uma e as outras duas eu ia só explicar. Se eu quisesse dar um MS exec alto, deixa eu pegar o exemplo do exec alto, e fosse fazer uma alteração, eu tinha que dar um seek antes de executar esse exec alto, da mesma forma como eu fiz aqui, ó. Tenho que dar um seek porque eu tenho que achar o arquivo que eu vou alterar, então eu daria um db select area na SA1, se SA1, tarará, DBSeek. E qual é a chave que eu passo, mano? Aí eu tenho que ir lá na SA1 e ver qual é a chave da SA1, tá? A gente dá aqui um Alt F1. Eu tô olhando via banco, mas você pode ir lá na tabela de índice do Proteus, né? Eu já mostrei na aula de... Tem um vídeo aqui que mostra a estrutura, né? Tem a tabela de índice. Então qual é o índice da SA1? É filial, certo? O primeiro índice aqui da vida, filial, código e loja. Se eu quisesse usar o CPF, poderia, mas aí a gente tem que fazer uma coisinha aqui que eu esqueci. No caso do SIC aqui, ó, DB Select Area, eu tenho que dizer qual é o índice. Então eu tenho que fazer uma coisinha assim, ó. É esse que é melhor. É o DB Set Order. Eu vou passar a ordem. No meu caso aqui a ordem é 1. Tá? Se eu quisesse dar um seek pelo CGC desse cara, seria a ordem 3. Aí eu passava um DB Set Order, eu botaria um 3 aqui. E aí eu passaria a chave apenas o CGC, que é a única chave que tem esse cara. Filial e o CPF do cara. Beleza? Mas no meu caso aqui, eu só tenho um índice e meu índice é filial e código. Então a partir daqui eu peguei. Então se fosse um exec alto e eu quisesse alterar, eu daria um seek aqui, passaria mesmo esse exec alto. Meu vetor de alteração, eu teria que ver um exemplo na internet. Eu não posso mudar código no Proteus, então esse cara tem que sair desse array. Eu não posso mudar a loja porque ele é chave, então ele ia ter que sair desse array. Eu só ia mudar o nome, nome reduzido, tipo, só as outras informações, tá? A chave eu não posso colocar no meu array de alteração, exatamente como eu fiz aqui, ó, no meu hacklock. Eu tirei a chave, filial e código, não posso alterar isso. O Proteus não deixa. O hacklock não pode não? Pode, mas tu vai fazer uma caca no teu sistema. Por que não pode alterar código, Emanuel? Porque normalmente esses códigos eles são usados em outras tabelas, tipo
meu cliente tal já fez uma compra. Aí eu peguei e alterei a chave, mas a minha compra não. Então eu tenho que sair alterando todas as outras tabelas também de compra daquele cara, entendeu? Então se essa for a sua intenção, beleza. Ah, o cliente era 001, mas olha, esse 001 não é desse cara não. Não existe cliente 001 aqui no meu sistema, não. Tem que ser 0092. Aí beleza, eu vou dar um reclock alterando tanto o código desse cara quanto as vendas dele no sistema. Certo? Então tem que ter esse cuidado aí. Mas o MS exec alto, aí eu teria que usar um reclock ou um insert do banco de dados, ou um update no banco de dados, tá? Para fazer essa alteração. O reclock ele não vai permitir você alterar o código. Então aqui, como eu estou querendo alterar só as informações internas, eu passo a minha chave, tiro ela daqui de cima e sigo minha vida, coloco um Fzinho. No MS exec alto, eu iria exatamente tirar esses dois caras daqui, tanto o código quanto a loja, porque é chave, e mudaria só as informações abaixo dele. Quando eu passasse aqui, esse 3 aqui vira um 4 de alteração, tá vendo? Ah, e quando for exclusão 5, exatamente. Quando for exclusão SIC também, da mesma forma, em vez de passar 3, eu passo 5. E aí eu excluo a minha informação do sistema. Ah, e se fosse o insert do banco de dados? No caso do insert aqui, insert into, eu mudo de insert into, aí eu tenho que ver como é que é essa informação no banco, mas ele é um update. Certo? E eu dou a minha tabelinha aqui. E em vez de eu passar aqui os campos dessa forma que eu estou passando, eu dou um update nele e aqui eu dou um set. Set filial igual. Aí aqui eu já pego a minha filial. É porque é assim que é feito aqui. E aí aqui eu dou um mais. Cara vem aqui, eu não preciso desse cara aqui. É que eu passo a minha filial e ele termina ali. Eu dou um set na filial, certo? E aqui eu tô passando já ela direto. Aí aqui no final dela eu dou uma vírgula para alterar o próximo código. Aí aqui eu não tenho o ZZ9 code, é a mesma coisa. Eu pego meu código aqui, ó. Código, eu passo meu código, tá vendo? E aqui vírgula e vou pro próximo e monto ele todinho. E esse valor aqui, vou no pau. Ele não vai existir. Ele morre nas opções do set. É, desculpa, aqui código igual, né? Tem que botar igual aqui, tá? Minha própria pessoa e para todos os outros. Só vai ser dois porque eu estou com pressa. Então eu daria um update na minha tabela. Eu dou 7. Aí eu passo o código igual e digo quanto é o valor que está vindo daqui de cima. Vírgula. Eu dei lá no final, poderia ser aqui no começo. Posso deixar no padrão no começo. Não posso falar nos dois. Pronto. Já tem aqui no começo. Vírgula. Próximo campo. Igual e o valor dele, que já estou recebendo lá de cima. Aí mesma coisa para baixo, vírgula, o próximo campo igual e o tipo, vírgula, o próximo campo igual. E quando chegasse o aniversário, morreu o boi. E aí ia dar um TC exec do mesmo jeito, se desse erro ele ia mostrar, se não ele ia fazer a alteração. Só que é um update. Ah, e como é que eu sei que eu dou um update no SQL? Aí, meu amigo, você tem que ir no site e ver o update no SQL, tá? Update SQL Server W3 School. Que é como eu já mostrei em aulas anteriores. Então aí você vai ter que pesquisar como é que faz um update e usar essa regrinha. Certo? Então update ou alteração seria feito dessa forma nas outras duas opções que a gente teria. Beleza? Não vou demonstrar, vou demonstrar apenas uma, porque ainda vai ter erro aqui que eu vou ter que corrigir, eu acho. Vou compilar o meu projeto. Esse cara daqui recebeu o aula 801 a manutenção. Beleza? Vou jogar ela aqui no finalzinho. Vou jogar esse cara daqui também. Se ele não tem nenhum erro de estrutura. Quebrou aulas ali VPL.
gravar uma aula extra, tá, pessoal? Pra o. Não vou salvar esse cara. Eu vou ter que gravar uma aula extra, pessoal, pra o. Pra o mBrowse, tá? Infelizmente ficou extensa a aula já. Eu não quero passar de 50 minutos. A gente vai testar essa tela aqui de manutenção. E depois dela a gente vai fazer o aula extra. Beleza? Get pessoa. Vou criar esse menu pra gente. Eu vou criar esse menu. Siga. Criar esse menu pra gente. Testar essa função. Beleza? E o delete, Emanuel? Tá. Delete seria o seguinte. Aqui eu tô na minha tela, né? De cadastro de pessoa, alterar. Aí aqui eu tô dando um aula 1, blá blá blá. Aqui eu poderia fazer até o seguinte, cara. Esse NOPC nem precisa ser aqui. De fato. Posso fazer até melhor para vocês observarem como fica aninhado da forma que você quiser. Eu posso botar esse cara aqui, ó. Se for um, é alterar. Else. End if. E aqui é o meu deletar. Dependendo do que eu escolher lá em cima, se alterar ou deletar, ele aparece aqui. E a chamada aqui embaixo é a mesma coisa. Ops. Se esse cara for um. Chama a função UA. Else. Ou seja, estou deletando, eu chamo a função D de doido, de deletar. Poderia ser assim. Ctrl Shift I, a 245, tem um problema. É um end if aqui da vida. Esse cara eu chamei e fechei. Esse cara eu chamei e fechei. Esse cara eu chamei. Se. Se for diferente de vazio, faça. É porque antes eu ia tratar ali, né? Era o meu. Incluir o deletar e agora eu tô tratando num só. Pronto, agora ele chamou bonitinho. Então a tela é a mesma. A diferença é que se for um aparece a palavra alterar, se for dois aparece deletar. E se for um eu vou chamar a função A1A. E se for dois vai ser aula 08D. Eu vou ter que criar essa D ainda. Mas ela é praticamente a mesma coisa da alteração, só muda uma besteira do nada. Deixa eu criar logo a chamada aqui, tá? Deixa eu criar logo a nossa chamadinha do nosso menu. Que a aula tá chegando ao fim. Tá acabando. Essa aula já está acabando. Eu criei na contabilidade. Qual das duas é que eu não sei. Cadê o menu? Contabilidade gerencial. Aula da DVPL. Aulas da DVPL. Tem um pessoas customizado. Eu vou criar um novo item aqui. Tem que selecionar esse cara. Item vai chamar manutenção. O programa é o get pessoa, é uma função, o módulo siga CTB. Não
contabilidade gerencial e é uma função de usuário. Só preciso disso. Aí ele já criou aqui, ó, manutenção. Vou gerar no Siga CTB. Ele vai dizer que já existe. Quer substituir? Quero. Fecho. Sim. Já criei meu menu. Já compilei minha função. Vamos mostrar na prática. Aqui eu tenho o aula 1, certo? Isso aqui é a alteração. Se fosse para deletar, Emanuel, como seria? Vamos criar o aula 2 então. O aula D, quer dizer. Um novo fonte. Ctrl V. Esse cara é D de doido. Delete. Eu vou salvar ele aqui, ó. Eu vou jogar ele no projeto. Tá lá no final. E aqui, em vez de eu dar reclock aqui e tudo mais, tá errado isso aqui, ó. Esse cara tem que estar aqui dentro. Na verdade, nesse A aqui, ó. Senão vai dar merda. Compilar ele de novo. Em vez de eu dar reclock aqui e tal, já achei o cara. MS Delete, eu acho. Deixa eu ver se é isso mesmo. DB Delete. É esse carinha aqui que a gente vai usar. Esse exemplo, a função DB Delete. Aí ele dá um exemplo básico aqui, ó. Depois use o pack para excluir fisicamente. Mas eu só quero o DB Delete aqui, ó. Certo? DB Delete. Aí aqui em vez de eu dar reclock, nesse cara eu já dei o seek, não achei ele. Agora aqui, ó. Ou. Se achou esse cara, patrão? Deu um DB Delete nele. Essa função é assim, né? Beleza? Eu dou um salvar aqui da vida. E aí eu dou um Shift I, certo? Com isso eu fecho a minha. Com isso eu consigo deletar a minha informação. Eu passo meu campo aqui, não precisaria nem passar todo mundo, tá vendo? Ele tá reclamando. O que é que ele tá reclamando? Duplicate função, aula 801D. Acho que ficou muito grande esse nome. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Compilei a outra como D. Isso aqui é A. Entendi por que ele está reclamando desse cara. Isso meu é D. Tá. Eu vou fazer o seguinte: esse cara daqui eu vou chamar de 0802 12. Chamar o outro de 13. Eu não quero perder tempo, porque a gente já estourou os 25 minutos restantes dessa aula.
Acho que esse nome tá grande. Tem que ser 8 o tamanho da função. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí ele tá pegando até o 01, tá sendo igual e tá dando bomba. Então é o seguinte, eu vou chamar de 08D, esse daqui. E o outro eu vou chamar de 08A. Um de alteração, o outro para deletar as informações. Agora ele vai deixar passar, por causa do tamanho. Só que eu tenho que lembrar que eu tenho que alterar ele também na minha função que chama, função original que chama. Então, uma era deletar e a outra era alterar. Confirme 1 e 2. Porém, isso aqui é no meu botão. Lá no meu confirme 1 e 2 eu tenho. Se for 1 ou 2 eu tenho aqui, ó. Então esse cara daqui vai chamar D. O underline aula D. Esse aqui o underline aula A. Dependendo do que for, ele vai chamar uma ou outra. Ele vai dar um DB skip aqui. Porque ele só vai entrar aqui quando esse cara tiver marcado. Ele vai rodar todo mundo. O que tiver marcado, ele vai abrir o meu fonte. E no dia que ele abrir esse objeto, ele vai dar o retorno. No finalzinho dele, tá vendo? Porque aqui eu tenho um gravo ok. Tem um gravo ok aqui também? Não tenho. O que é que meu gravo ok faz depois? Não. O que é que meu gravo ok faz aqui? Ele vai fazer a mesma coisa que ele fazia na minha tela anterior. Sei se era na aula 5 que eu tenho gravo ok. É. Eu gravo ok também, que ele fecha a minha telinha, tá? Posso fechar aqui também, posso jogar ele lá pro final. É um macaco. Esse fonte é um macaco de tudo, todos os outros fontes da gente, tá? Eu gravo ok também, que ele fecha o meu objeto. Que objeto é esse? É um mesmo? É. Então, ele já fecha o objeto. Aqui eu não vou chamar de... Aqui eu posso fazer uma brincadeira ainda. Olha... Dependendo do que for a opção, se for alteração ou não, tá, opa. Eu jogo ela aqui, ó, também. E lá no meu gravo ok, eu recebo ela também, ó. Aí se esse cara for um, alteração realizada, fica legal assim, com sucesso. Else, if. Aí não é uma operação. Existe deletado com sucesso. E aí você diferencia também para saber se a mensagem também fica personalizada, tá? Fica bonito também. Agora não tem mais o que fazer. Siga CTB e a gente vai rodar o SIGA CTB. Eu acho que compilei os outros dois lá, não tenho nem certeza. Vamos à correção dos erros aqui. Espero que não demore mais de 10 minutos para corrigir os erros, que já temos 50 minutos de aula. Já está uma aula bastante longa. Tá aqui a minha tela de manutenção. E na minha tela de manutenção, eu já dei logo um erro de cara. Na linha 54, ele diz que essa variável não existe. CLTR black na linha 54. Foi o meu primeiro sei. Ele disse que não existe. Por que não existe? Porque eu estou criando um projeto mais cabuloso. Então, eu preciso de todos os includes possíveis. Aqui não tinha nenhum. Então, o programador tá fazendo besteira. Mas aqui eu tava vendo se vocês estavam prestando atenção, tá?
Então, já vou aproveitar aqui. Vou compilar todo mundo logo. Compilar logo todo mundo. Tudo bem? Play. Desculpa. Primeira coisa que eu tenho que ver. Dar um F5. Quando. Delete foi igual a vazio. Quando eu for deletando agora, eu só quero que ele me mostre, né? Ainda vou dar um order by. Eu quero pelo código, não quero pelo hack, não, porque o sistema tava pelo hack. Eu quero pelo código, tá? Então eu tenho meu cadastro, ADVPL, manutenção. Ele vai abrir uma telinha. Tom de novo. Olha, não existe ser marca na 71. Verdade. Não existe mesmo não. Ser marca não existe, brother. Na 71. Private. Não sei se é get marca ou é get mark, sei dizer não, tá? Vou ter que procurar aí, eu vou procurar aqui o TDN, get marca. Get mark. Poxa. GetMark retorna a marca também variável até 8 bytes. GetMark. E não ia achar nunca ali, né? Aqui o getMark, compilar novamente, espero com isso não ter mais problemas. Certo, pessoal? Então aqui eu tenho manutenção de pessoas, eu posso ter um altera ou um deleta. E aí eu vou escolher, né? Ele tá aqui, ele tá deixando mais de um. Mas eu tinha feito um testezinho lá, dele só poder escolher um, tá? Então esse testezinho meu não funcionou. Não sei por quê. Porém eu vou testar nesse primeiro aqui, ó, esse cara tá sem. Eu vou tentar alterar só esse cara. Ele vai receber um aqui de cara, porque eu já tô no padrão lá do sistema, tô dando uma porrada nele. Vamos ver se ele deixa eu só alterar esse cara. Vou clicar aqui pra ver, deu um erro. TMPC não existe na linha 191. Porque ele tá chamando uma. Do fonte confirme. 191 do confirme. Apesar de ser estática, mas
esse cara daqui é um get, porém, entendi. Esse cara, o ideal era que ele fosse um private. Ele pegar essa informação. Porém, quando ele aparece assim, ela aqui tudo bem, porque ele está pegando a informação lá do teu alias. Aqui também não tem problema nenhum. Aqui ele vai estar assim, entre parênteses, tudo bonitinho. Não, até pegou o top. Deu uma porrada aqui, não foi? Disse que não existia esse cara. Realmente não existe. É o que eu peguei lá naquele get área lá, tá? Não, na verdade tem NPC é só uma variável. O que vai estar aqui dentro é o que o meu alias trouxe, é o alias livre. É uma informação que ele pegou, é feito um randômico aí. Ele pegou um caractere randômico e criou um alias pra mim qualquer. Por isso que ele tá entre parênteses aqui. Tá? Não? Porque se eu tivesse definido ele. Aqui no comecinho, ó. Se eu tivesse dito que TMP6 era TMP06, por exemplo, aí eu tô dizendo que o meu alias é esse cara, TMP06. Assim como o Proteus tem a SA1, que é o alias dele, SA2, SC5, tá? Então vamos, eu criei um alias TMP06, temporário. Então, em todo lugar eu vou ter que usar esse nome TMP06 para fazer chamada minha tabela temporária. Mas eu não quis amarrar isso a um TMP06, porque alguém, outro desenvolvedor, pode ter outra fonte chumbada também chamada de TMP06. Pode acontecer, é comum. Temporário 06, a gente usar essa 01, 02, 03, 04, 05, 06. Então o que é que a gente faz? A gente usa get next alias. Ele pega o próximo. O Proteus cria um alias pra gente temporário aí, uma variável temporária pra gente. Um TMP temporário da gente. SG alguma coisa. Então eu peguei o próximo que tiver livre lá no sistema. É melhor, tá? Então eu não posso chegar lá embaixo e chumbar, ó, é TMP06. Eu não sei o que que é. Proteus que criou. Então eu boto entre parênteses e chamo a minha variável, TMP06. Porque aí eu tô pegando o que o Proteus me deu. Tá? Então ele chiou naquela hora porque ele disse assim, ó, não existe essa variável TMP06, não. Existe qualquer coisa menos isso. É isso aqui que o Proteus tá me dando, não sei o que que é. Agora eu vou compilar. Por isso que ele disse, ó, não existe TMP06. Realmente, eu não estou criando TMP06. Estou pegando qualquer coisa que o Proteus me deu aí. Esta aula ficou enorme, tá? Eu não vou corrigir o erro do marca nessa aula. Posso até corrigir em outra aí. Essa aqui não vai ser. Tá deixando eu marcar mais de um. Eu não queria que ele marcasse mais de um. Pegar esse aqui, teste via Reclock, vou alterar. Aí, ó, ele já traz todo mundo. Eu não consigo alterar esse cara de cima. Ele não deixa. Engraçado, eu botei
Botei T, não foi? Botei T aqui. Na segunda opção. Tabela. Ah, não, tá como F. Eu tirei, ó. Esse cara é T. Por que é T? Porque eu não conseguiria alterar esse campo aqui, tá? Eu vou fechar e vou clicar nele de novo. Altera. Então, como eu coloquei T agora, quando eu compilar, ele não vai deixar mais, tá? Eu vou mudar aqui pra F. E aí eu vou mudar esse CPF também dele. Vai ser 555. 555. Digamos que eu tenha errado. 555. 12. Pronto. Vejam que aqui no banco, meu teste via Hacklock, o CPF era 999, tá? O que é que eu vou fazer aqui? Eu vou copiar essa linha pra gente. Pra gente conferir que eu tô alterando. Veja que o CPF era 999. Era 4. Não tinha dias, tá? E agora vai ter, porque eu chumbei no 1. Teste via Hacklock. Eu vou mudar o nome também para alterado. A data eu vou deixar mesmo. Eu vou dar um OK. Alteração realizada com sucesso. Eu deveria fechar essa outra também, mas não fechei. Minha intenção aqui, né, é você só dar end lá, tá certo? A minha intenção é mostrar que eu alterei o cara. F5. Tá aqui, ó, 004, via alterado e mudei o CPF dele. Esse cara recebeu 1 agora, mantém o 4, mantém o... Era, se fosse J, agora virou F, né? Porque eu mudei o CPF dele, era J, virou F, tá vendo? Ele era J. Ele era um número grande e agora ele tá menorzinho, com 5,5 da vida. Só tem 11, tamanho 11. Aqui ele deveria ter mais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 também só tem 11. Apesar de ser J. Enfim. Tá aqui, mostrei que a alteração tá funcionando. E se eu quiser deletar esse cara agora? Ele tá aqui selecionado e eu quero deletar esse cara. Pessoa jurídica, blá blá blá, via. Ele tá pegando um antigão ainda, porque o código é o mesmo, né? Como eu não fechei minha tela, eu mantive ela aberta, ele pegou a informação que tava lá aqui. Mas o que me interessa pra mim é o código filial, né? Pra ele achar esse cara. Eu dei um OK aqui, ele deu um erro. Na linha 12. Delete. Deixa eu ver o que é que foi, tá? Deixa eu ver rapidinho aqui se é esse DB delete mesmo. Tá, a gente viu que a alteração tá funcionando. Para deletar, eu tenho que dar recloc também, tá? Então esse era o problema que deu naquela hora. Então eu dou o mesmo recloc aqui, eu dou um seek da mesma forma, só que eu dou o recloc na tabela e uso o DB delete, certo? E depois eu dou um MS um lock. Eu acho que nem preciso disso aqui não. Eu vou estar posicionado. Pode ter sido até isso aqui. Então eu dou um DB delete normal. Tá? Ah, Emanuel, e via banco? Via banco, em vez de eu dar a função update, como eu fiz naquela hora, né? Eu aqui dentro eu vou escrever um delete. Assim mesmo. Certo? E em vez de dar 7, como eu estava fazendo, eu faço o L. Quando a filial for igual, e aí eu sigo a mesma lógica do meu 7. Eu pego a filial aqui, ó, foi igual a esse cara daqui, tá? Quando a filial for esse cara daqui, em vez de vírgula é end, o código. Esse cara daqui, end, é uma porra de end aqui. Por que esse tanto de end? É a chave no meu banco. Eu tenho que filial e código. Então, quando filial, a chave é filial e código. Quando a filial e código for igual a esses caras daí, eu dou o meu delete. Acabou-se. É assim. Eu vou deletar desse cara quando isso aqui acontecer. Se eu não colocar o quando, ele deleta a tabela toda, tá? Ele vai deletar a tabela toda. Eu posso fazer isso ou posso fazer um delete lógico. O que é um delete lógico no Proteus? É eu dizer que o meu campo delete, aqui ó, esse cara vai ficar igual a asterisco. Aí o que é que se faz então? Em vez de eu dar o delete mesmo na prática, que deleta do banco, eu posso fazer um update aqui, certo? Eu faço um update nessa tabela.
7. De igualzinho lá. Delete. Igual a asterisco. Quando filial foi essa, código foi esse. Se não passar, eu vou botar asterisco para todo mundo, tá? Então isso é um delete lógico. Update, set, blá blá blá. É outra forma de deletar também. Ou dar o delete físico, que aí ele apaga mesmo do banco. Eu aconselho fazer esse outro aqui, update, que aí fica igual o delete do Proteus. O Proteus, na verdade, quando você deleta uma informação, já que eu corrigi aqui, eu vou mostrar, ele dá um delete lógico, na verdade, tá? Tá corrigido aqui, eu vou rodar novamente. Já que eu alterei aqui para não se mexer lá no coisa, fonte. Aqui ele fechou um, né? Que é esse cara. Mas tinha outra tela e ele não fechou a outra tela, não foi? Esse é o browser aqui, né? Um browser também aqui. O ADLC, né? Eu também já vou fechar ele também. Quando fizer, fecha tudo. Pronto. Aqui eu já estou fechando as duas telas. Chegou aqui, ele fecha um e fecha outro. Tá bom? Então espero que vocês tenham gostado aí da videoaula mais longa desse curso. Mas realmente a gente precisava dessa aula bem amarradinha. Não, senhor, por enquanto não. Aposto como ele escreveu admin aqui em algum lugar. Disse. Foi a videoaula mais longa desse curso, mas realmente foi necessário que ela fosse grande assim, para ele poder explicar tudo bem explicadinho. Esse mesmo cara aqui que eu escolhi o 4, eu vou deletar ele do sistema. Ele vai deletar logicamente. Agora não deixa mais eu alterar não aqui não. Deixa que eu estou tentando e ele não deixa. Tá? Esse cara aqui eu vou deletar, então eu vou dar um OK. Resiste deletado com sucesso, ele vai fechar tudo. E quando eu for lá no meu banco, veja que ele vai ficar, esse cara daqui, o 4, ó, ele vai ficar com um asterisco aqui no delete. Esse é o delete lógico do meu sistema. Como eu estou dando um where só quando não for diferente de vazio, é isso que está acontecendo. Então eu vou tirar esse where daqui, tá? Que aí ele mostra todo mundo, inclusive o que está com asterisco. Então, por isso que eu aconselho fazer o delete lógico também no via comando SQL, usar o update, delete igual a asterisco, né? Quando a chave satisfizer, ou seja, o código e o filial, porque ele vai marcar o asteriscozinho. Se você der o delete mesmo, feito aquele primeiro exemplo que eu mostrei lá no SQL, você usar aqui delete, esse cara não mostra asterisco não, tá? Ele exclui de fato do banco. Se fizer assim e não update, desse jeito aqui, ele vai deletar. Agora ele vai deletar fisicamente, vai sumir do teu banco de dados. Prove. Agora. Delete 19 990. Qual a diferença, mano? É exatamente isso que eu estou dizendo. Query 19 code igual a 4. Peraí, então quer dizer que se for o delete lógico, ele fica aqui ainda. Eu consigo enxergar. Então, se eu quiser recuperar esse cara novamente, eu venho aqui e tiro o asterisco que o Proteus consegue ver. Se eu der um delete físico, como eu estou mostrando aqui, ele fez. Qual a diferença desse do outro? Nenhuma. Deletou da mesma forma, mas ele não aparece mais não. Aí eu quero recuperar. Perdeu, negão. Já saiu do banco. Se não tiver backup, perdeu. Então, todos os dois deleta. Se você entrar no sistema aqui, no Proteus, ele não vai aparecer. Nem o físico, nem o lógico. Eu vou tirar esse outro aqui também. Deletar esse cara. Ok. Resiste deletado.
Se eu entrar novamente, ele não aparece também não. O 5 não tá aqui não. 1, 2, 3, 6. Mas ele tá no meu banco ainda. Tá aqui, ó. Asteriscozinho. Então o delete lógico é bom por causa disso. Se eu quiser voltar esse cara, eu dou um update aqui nele. Update 199907. Vou dar em todo mundo, já que tá tudo igual mesmo ainda. Igual a vazio. Eu volto todo mundo pra ativo, ó. Limpei, certo? Vocês podem até fazer uma funçãozinha aí para recuperar a informação. Se eu fechar aqui e entrar de novo, o 5 tá de volta. Tá ele aqui. Se eu der o delete físico, tchau, um abraço. E eu aproveito também para me despedir de vocês. Tá aí nossa telinha, mostrei como é que altera, mostrei como é que deleta, certo? E para não dizer que eu não falei disso, eu também posso deletar aqui no MS Ezequiel usando a funçãozinha de exclusão. É só botar um 5 aqui no final. Lógico que tem que dar um seek antes. Ou para o RecLock ou para MS Ezequiel, tem que dar um seek para alterar ou excluir. Só colocar o 5 e aí você vai deletar teu array. Não precisa passar os códigos da chave. Tire esses dois campos daqui. E aí, passa teu array. Só assim que ele vai alterar lá quando for uma função padrão. Beleza? Espero que tenham gostado aí dessa mega, ultra, enorme videoaula. E a gente se vê no nosso próximo encontro. Eu vou fazer o MS New Get Dados. Na próxima semana eu posto essa última aí para fechar com essa aula extra. Vou marcar como aula extra lá. Beleza? Valeu, foi bom e até o nosso próximo encontro. Até mais.